Fala pessoal, aqui quem fala é o Nathan, o vídeo de hoje é de Paladins. Vamos aqui fazer mais um vídeo de Paladins no PC. Para quem quer ver as minhas configurações do Paladins, tudo bem, eu vou fazer essa honra a vocês que querem ver como que eu tô jogando esse Paladins, tudo no alto, tudo no máximo. Aqui ó, tudo bonitinho. Enfim, vamos lá jogar mais uma partida de Paladins. Vamos que vamos, gente. Vamos que vamos. Vai começar a partida. Eu pretendo fazer mais ou menos 30 kills. Vamos ver se eu vou conseguir fazer 30 kills. Saiu aqui na virada do Pai Bola, olha só. Eu adoro esse mapa. Acho que foi o meu primeiro mapa de Paladins que eu joguei. Nossa, velho. Aí, um eliminado. Ah, velho, já comecei morrendo. Como assim, senhor? Como assim? O cara demora várias vezes pra me matar. Não consegue, né, Moisés? Vamos lá matar ele. Tem um de sniper. Vamos tomar cuidado com esse cara. E se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Fique ligado nos conteúdos que eu vou trazer aqui pra vocês. Nossa, velho, eu tô começando mal. Que loucura. Tá acontecendo, os caras estão me matando super fácil. Olha só como que tá o pessoal. Não vamos permitir, hein, gente. Não vamos permitir, senão os vagabundos vão tomar conta da gente aqui. Vamos lá, gente. Vou matar esse filho da mãe. Que pena que não pode mudar de personagem, né? Aí, matei. Matei. Opa, amigo. Aí. Não tinham três consecutivas. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Aê, matei. Ai, droga. Não te vi. Não te vi. Aff, velho. Tá melhorando, tá melhorando. 6/3. 6/3, tá bom. Melhor do que nada. Melhor do que nada, meu clã. Vamos lá, vamos lá. Jogando aqui de buenas. Eu queria entender por que gravar diretamente no meu PC game. Há um certo ruído. Tipo, meu programa de captura fica dando um pouquinho de lag e tal. Bem que poderia ser tudo fácil, né? Também na parte do microfone, né? Poderia ser fácil também. Mas enfim, pelo menos eu tenho um outro computador e dá pra gravar, né? Dá pra gravar de boas. Aqui, ó. Tem um cavaleiro vindo. Filho da mãe. Vou morrer. Não tem jeito. Vai se esconda, meu filho. Ai, droga. Não deu certo. Não deu certo. Isso. Nossa, é um macaco. É um macaco. É um macaco. E aí, gente? Libera aí, libera aí. Isso. Isso, boa, boa. Tem que apertar o E para o especial? Então tudo bem. Vou matar esse primeiro. Matei, matei, matei. Se esconda, se esconda, se esconda. Aí, aí. Vou soltar meu especial, hein? Será que vai dar tempo? Defesa bem sucedida, boa. Vamos lá, meu povo, vamos lá. Vou mostrar a cultura pra eles. Ah, vou matar esse. Esse aqui vai ser fácil, hein? Esse vai ser fácil. Esse vai ser fácil. Morreu. Ficou chão. Ele jogou alguma coisa no chão, vou tomar cuidado. Tudo bem. Parece que a gente vai conseguir. Tenho que tomar muito cuidado nessa parte. Porque vai que, né? Opa, ali vem. Nossa! Rapaz! Olha só isso! Que isso? O cara fez uma suruba ali, hein? O cara fez uma suruba. Mas enfim, ó, matou quase todos da base. Vamos lá tentar pegar esse carro. Podemos deixar não, gente. Nice.
Droga, não matei ninguém. Isso. Matei. Yeah. Tem que sair daqui. Matei também. Se escondendo. Recupera a vida. Vamos que vamos, gente. Estamos abatendo bem. Estamos abatendo bem. Correndo aqui. Vamos pegar a bandeira. Vamos pegar o carro. Vamos lá. Isso. Boa, meu bem. Boa, boa, boa. Podem vir todos. Ó, tem um Snapa ali. Cadê você, Snapa? Fugiu, né? Sentiu a ira do nosso time, né? Pensando que aqui é o que... Ai, caraca, o que eu fiz? Eu me expus muito. Ah, me expus muito. É estranha essa feiticeira. Acho que eu nunca... controlei ela, pelo que eu me lembro. O único de estranho, assim, de personagem que eu já controlei foi... Foi a mulher de sniper. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Anda, carrinho. Anda, carrinho. Vai lá, carrinho. Vai lá, gente. Me protejam. Que eu ajudo. Ai, é amigo. É amigo. Ai, caraca. Ajuda aí, ajuda aí, ajuda aí, meu bem. Ajuda aí. Vai lá. Matei? Não matei não, mas tudo bem. Ah, não. É ele de novo. É ele de novo. Dessa vez não. Aê, boa. Se esconda, se esconda. se esconda. Boa, boa, boa. Isso. Até chegar lá já vai estar tudo cheio. E não é que é verdade? Descendo o cacete aqui. Pelos poderes da minha mão. Mão, é, mão. Mão de espinhos. Cadê? Ah! Yato! Vai morrer! Ah, vai morrer também. Aê! Pronto. Ai, que eu fiz? O que eu fiz? Nossa, que snipada boa, hein? Ah, tá. Pra mim foi kill do sniper. Matei, matei. Ah, bobei muito. 22. Estou chegando a minha meta de 30 kills. Acho que nem vai dar tempo. Vai dar tempo, gente? Tem que dar tempo. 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 Não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Que coisa, não? Que coisa. Tudo bem, tudo bem. Não faz mal. Até que Paladins está rodando bem no PC. Estou, assim, impressionado, né, com a potência desse PC. E eu espero que futuramente eu consiga atualizar ele, né? Porque esse PC não foi fácil de montar, né? Custou muito caro. Mas creio eu que vai valer a pena o investimento e que vocês vão gostar bastante do que vai vir daqui pra frente. Always up for a ride. Tô com o microfone muito colado. Pera aí, pronto. Aqui. Indo, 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 indo. Mais uma vez. Uma rodada a gente vence, hein? O que? Eu morri pra mim mesmo? Foi isso? Aquela bruxa de novo. Ah, mas ela morreu também. Trouxa. Perfeito. Vamos lá, vamos lá. Estamos pegando. Olha só, todo mundo aqui. Oh, beleza. Nossa, que muvuca. Que muvuca. Que muvuca. Ai, matei, matei. Matei. Mas você também. Ai, não, não matei, não. Não matei, não. Infelizmente, não matei. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Vamos lá, gente. Aê, vitória. Consegui fazer 30 kills? Será que eu consegui? Jogada da partida. Vamos ver o que que ele fez. Deixa eu ver se consigo ver a minha pontuação. Não consigo. Eita, busão!
Ganhou meu respeito. Ganhou meu respeito. que sensacional, hein? Vamos ver a minha pontuação. É, eu não consegui cumprir com um abate de 30, mas tudo bem. Espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Vou encerrando o vídeo por aqui. Vou me indo, beleza? E valeu!